Você gostaria de ver um clássico mineiro na Libertadores? Eu gostaria, gostaria. Óbvio que gostaria. Até pra gente dar porrada neles. Na Libertadores ia ser bom demais. Tem que ter culhão. Tem que ter, pô. É óbvio que tem que ter. Não é só dentro do campo, não. Frente da câmera também. É bom, às vezes, falar umas merdas. Eu adoro uma cerveja, né? Nossa. Eu sou cervejeiro. Eu gosto, mas também, assim, tem... Eu tenho o meu momento, eu sei o momento de beber. Tipo, todo dia de feira eu tô tomando segunda, feira, terça, feira, quarta, quinta, sexta. Fred e Ronaldinho, você pegou os dois no auge. No auge. Eram dois pegadores. Nossa. Quem foi melhor nesse aspecto? Não, o Fred. É mesmo? Não, o Fred era bizarro. E a gente no remoto. Vou te falar, o Fred era brincadeira. Era impressionante, cara. E assim, não era só quantidade não, era qualidade também. O bichinho era miserável. Fala pilhado. Esse aqui é o condomínio do Thiago Neves. Uma porrada de jogador mora aqui. É o condomínio da Boleirada. A resenha hoje vai ser pesada. Eu já falei com o Thiago ontem pelo telefone. Falei, irmão, é resenha, é aquele nosso estilo, é zoeira pura. Aí ele falou, vem Thiagão, vamos falar sobre tudo. Tá ligado, vamos subir, vamos resenhar demais. Vamos o quê? Pilhar. Vamos pilhar com o Thiago Neves. Bora. Ué, irmão, brigadaço, cara. Tamo junto. Tudo certo com você? Tranquilo também. O Grêmio que é campeão. E nego só fala em você. Os caras já estão me zoando, cara. Nada a ver. Eu não falei nada do Luan. Puta. Teve um Instagram que chamou ele de juvenil. Seu juvenil, que não sei o quê. Quando você fizer 3 gols, como se fosse meu. Não era meu, não é meu, tá ligado? Irmão, eu botei no meu Instagram, né? Eu botei, porra, manda então pro Thiago Neves. Aí tem geral. O que ele vai falar pro Luan? Todo mundo ontem no vestiário. Porra, Luan, não sei o quê, te zoou, cuzão. Cara. Quem não é visto não é lembrado. Quanto mais ele fala bem ou mal, pode falar. Então, sabe então... que ele fala isso, Shake? Shake é mesmo, irmão. Falar, ele fala, Thiago, os polêmicos que são lembrados, irmão. Exatamente, mano. Obrigadaço por receber irmão. Então, aqui você tá dentro da casa já. Porra, brigadaço. Vou buscar o moleque. Olha lá. Fala, moleque. Faz assim. Bernardo. É o Bernardo, o nome dele é Bernardo. Qual que é o time do papai? O papai joga lá no campo. Como que é o nome? Cruzeiro, cara! Você joga bola? Joga. Você joga melhor que o papai? Você joga melhor que o papai, cara? Joga. Irmão, aí, tô aqui com o rei da resenha, esse moleque aqui. Esse moleque gosta da resenha. Chupa Grêmio. Aqui é o Luan, do Grêmio, melhor jogador da Libertadores. E queria falar, chupa Thiago Neves, seu cuzão. Tem que ter mais disso no futebol, tá muito chatinho hoje. Tá muito chato, né? Muita hipocrisia, todo mundo fala a mesma coisa. Pô, todo mundo é... nada contra, mas, pô, Deus quiser, graças a Deus. E, pô, bom, gente, vamos também botar a cara todo aí. Todo time ganha junto. É isso aí, o bom é zoar, tem que ter uma zoeira. Jogar, ganhar é bom pra cacete, mas a zoeira é melhor ainda. Vou tirar um sarro, tem que ser isso aí mais. Igual tinha, Renato Gaúcho, Romário. É isso aí, agora a corte tá toda feliz, o rei, o príncipe e o bobo. Você gostaria de fazer parte daquela geração? De jogar futebol naquela geração? Gostaria. Onde a zoeira era solta? Ah, gostaria, ia ser bom. Porrada comia, saía dali depois do jogo, o bicho pegava. E mais a zoação, né? A zoação, falava um monte de merda, ia lá, tomava 3. Imagina você, Renato Gaúcho, Túlio Maravilha, Romário. Imagina tudo isso no mesmo time. Não, eu queria fazer parte, cara. Eu gosto de dar uma zoada, até por isso que eu sou meio que marcado por isso. Me sacaneio demais também no Instagram. Tem que ter culhão. Tem que ter, pô. É óbvio que tem que ter. Não é só dentro do campo, não. Frente da câmera também. É bom, às vezes, falar umas merdas. Eu gosto da câmera, o microfone pra mim é tudo. Mas também não vai sair na rua querer me pegar, né? Fica só nessa resenha. Me sacaneia, me xinga. Me sacaneia, pô, me manda mensagem, me xinga. Mas nada querer me pegar, não. Já aconteceu?
de alguém querer te pegar na rua por alguma gracinha que você falou? Eu acho que no Rio. Me ameaçaram no Rio. É, acho que na época eu tava no Fluminense, na época do Creu. Você fez o Creu pra torcida do Flamengo? Eu fiz o Creu e aí eu fui ameaçado pela torcida do Flamengo. Que iam me pegar, que sabiam onde andava e tal. Aí eu fiquei uma época, a torcida do Flamengo deu uma pipocada. Eu fiquei em casa, eu não saía não. Naquela época. A torcida do Flamengo é muito ruim, não dá não. Você não ia pra lugar nenhum? Não, o quê? Fiquei em casa, os caras são muito bravos, tá maluco. Aí quando eu voltei eu pedi desculpa, mas foi um negócio no campo, nada contra o torcedor. Os caras queriam me pegar, os caras ficaram bravos. Seus companheiros mesmo às vezes ficam putos contigo? Falam, porra, irmão! Para de cutucar. Até bocudo demais, Thiago. Para com isso, cara. Aí a gente que apanha aqui por sua cara. Aí você vai pular. Meu time, então tá apanhando todo mundo. Quando você meteu aquele chupa Grêmio, foi por quê? Tinha acontecido alguma coisa? Alguém tinha te falado alguma coisa? Porque foi específico ali pro Grêmio, né? Quando sim, você falou sim. Chupa Grêmio. Então, na hora que... Acho que já vinha durante a semana, quando a gente perdeu pra eles lá, porque o ano... Acho que em 2006 o Grêmio eliminou o Cruzeiro na semifinal e foi campeão. Aí tinha aquela sacanagem, ah, de novo, não sei o quê, todo mundo zoando, mandando mensagem, também sacaneando. E aí na hora que eu saí, o repórter perguntou, você quer mandar alguma mensagem? Pode ser qualquer um, a mensagem que você quiser. Aí veio na cabeça, assim, um monte de coisa. Eu falei, tem bastante coisa que eu quero falar, mas... Ele, não, manda uma curta e grossa. Aí eu mandei essa aí. Mandou o quê? Chupa, Grêmio. Os caras são foda. Não, certo. Agora os caras são tri, agora tem que respeitar. Então agora chupa Thiago Neves. É, agora é chupa Thiago Neves, cuzão. O Atlético ganhou uma Copa do Brasil em cima do Cruzeiro, né? É, foi aquela parada. Primeira final nacional entre os dois, primeira final sem ser estadual. Eles foram e ganharam, e tiraram onda. Mas eu não tava. Isso a gente tem que deixar bem claro, eu não tava. Agora... A história ia ser diferente, tá maluco? Ia ser diferente? Ah, para. Por que ia ser diferente? É, eles ganharam o Campeonato Mineiro, deixa eu ver. Eu só tava começando a chegar no nível que eu queria, então eu também não tava 100%. Aí deixou passar o Mineiro. Mas, não, se eu tivesse, não ia ser diferente. Aí ia ser sacolé. Isso aí ia ser sacolé no Mineirão, tá maluco? Você quer uma revanche? Você gostaria de pegar eles numa final nacional ou até de uma Libertadores, por esse caso? Ah, ia ser bom. Ia ser bom na porrada neles, mano. Na final de Copa do Brasil ou numa Libertadores. Aí ia ser bom. Aí a história ia mudar, esse tal de treino aí ia parar com essa palhaçada. Quando você vai entrar no estádio contra o Atlético Mineiro, você treina? Tem isso mesmo que eles não, falam? Não, tem. Nenhum jogador, não tem isso. Tiagão, falando agora de... Dois companheiros que você teve, assim, primeiro na resenha, primeiro na sacanagem. Fred e Ronaldinho. Você pegou os dois no auge, né? No auge. Eram dois pegadores. Nossa. Eram dois caras fenômenos, assim. Onde o Fred ia, tava com a mulher gata. Igual... Onde o Ronaldinho ia, tava cheio de mulher. Tá cheio de fruta, tá cheio daquelas frutas do Rio lá. Nossa Senhora. Quem foi melhor nesse aspecto? É o Fred. É mesmo? Não, o Fred era bizarro. E a gente no rebote. Vou te falar, o Fred era brincadeira. Sério? Mano, era impressionante, cara. E assim, não era só quantidade não, era qualidade também. O bichinho era miserável. Caraca. E tinha muita gente aí que passava muita raiva com ele. Putz grila, cara. Chegava num barzinho, Zona Sul, barzinho explodindo. Chegava o Dom, porra, parava tudo, cara. Tá louco. Sério, a mulherada perdia a linha com ele. Vamos registrar. E eu nada. Vai, filma Fred. Isso. Vai. Um beijo, vai. Amor. Ah, não acredito. Tem isso. Você falou que ele tinha qualidade, quantidade e qualidade. Não. E você só tinha quantidade. Não, o meu era só... Tá maluco. Depois, antes de casar, o meu era só quantidade. Mas era cada coisa, cara. Cada coisa ruim. Porra, meu famoso... Não, eu tive que fazer o nomezinho primeiro, pra depois começar a dar uma melhorada. Só que aí depois eu casei e aí... Mas... Tem um amigo meu, como que é que ele fala? Vou te falar, casar é bom, hein? É. Morrer queimado é melhor. Quando você azarava uma menininha e ela não tava te dando bola nenhuma, ela... Acho que não, pô, esse cara... Você falava que era jogador de futebol? Ah, quem não fala?
Todo mundo gosta disso, cara. Não tem, dá um jeitinho. Não, chega, quando chega a menina, você faz o quê? Não, às vezes ela nem pergunta. Como é que você fazia pra ela saber que você era? Você tava azarando, a mulher não te dava bola nenhuma. Não, tá bom. Você tinha não, algum já papo aí, pra... Aí você imagina, não, é que daqui a pouco eu vou ter que ir embora e tal. É, sério, é. O treino aí começa. Treina. Sou jogador, falei, é, Fluminense. Daquela época. É, Fluminense, sou camisa 10, sou que joga ali. Que faz mais gols. Ó, eu vou fazer com o Chico que a gente vai ter que sair pro treino. Eu vou fazer um joguinho com você aqui, mas a gente continua a resenha no carro. Fechou. É um jogo que você completa as frases. Meu time do coração é? Paraná Clube. Verdade isso? Verdade. Eu era problemático e polêmico no início da carreira, por quê? Porque eu achava que era o cara. Isso sem ser nada ainda. Sem ser nada, não era nada, eu achava que era um fenômeno. Já usava brincão, já, cordãozão, brinco, tudo cabelo paralelo. Amarelo. Nossa, era uma desgraça, cara. Eu não gosto nem de ver foto. O apelido de areia mijada me deixa... Puto! Falo logo. Por que areia mijada? Ah, sei lá, quem inventou isso aí, não lembro quem foi. Não sei se foi o Rafael Sobis ou o Igor, um amigo meu do Rio. Por causa das marcas de espinha hoje. Pô, lisinho, budinho de neném. O marcador mais desleal que eu já enfrentei foi... O Christian, que tá no Grêmio. É meio sujo, pisa, mina do Palmeiras também, belisca, pisa, xinga, fala um monte de merda. Desleal, o cringe, não lembro de outro assim. Eu não aceito... Perder. Não aceito, não. De jeito nenhum. Chega como em casa quando perde? Ah, eu não falo com ninguém. Nem com a Marcela? Não, falo, tá maluco. Eu quero que ela suma de casa quando eu chego em casa. Eu não quero falar com ninguém. Chego, pego minha cerveja, sento e vejo o jogo de novo. Porque não dá. Não tem gosto. Isso, tu adora uma cerveja, né? Nossa. Eu sou cervejeiro. Eu gosto, mas também, assim, tem. Eu tenho o meu momento, eu sei o momento do bebê. Tipo, todo dia de feira eu tô tomando segunda-feira, terça-feira, quarta, quinta, sexta-feira. Todo dia você toma uma cervejinha? Não, todo dia não. Quase todo dia. Mas tem uns dias assim que eu dou uma... Que aí eu passo um pouquinho mais, aí eu tô... Uma caixa... Sacanagem. Depois da final da Copa do Brasil, por exemplo, contra o Flamengo, tu bebeu quanto? Ah, eu tomei muito. Até hoje tô bebendo. Depois que a gente ganhou aquilo ali, pô... Tirou... Era só manter no brasileiro ali, pra não cair, pra ficar bem, Mas não precisava mais de nada, não ia brigar por mais nada, cara. Aí, o título tava longe, aí toma ali cachaça. A maior babaquice que existe no futebol é? A violência. Essa é a maior babaquice que tem. E o racismo. A violência e o racismo. Entre a torcida do Fluminense e a do Flamengo, eu sou mais a do? Entre a torcida do Fluminense e a do Flamengo, eu sou mais a do Fluminense. Eu acho mais bonita. Eu acho mais bonito. A do Flamengo é maior, faz um barulho absurdo, mas eu sou mais do Fluminense. Eu acho que pelas cores do Fluminense, quando o Fluminense faz a torcida, faz festa no estádio, eu acho que fica mais bonito. Então eu sou mais a do Fluminense do que a do Flamengo. Ó, então agora a gente vai ter que ir pra... Bora, pro treino. Pro treino, né, irmão? A resenha tá boa pra caralho, por mim eu tava aqui até de noite. Mas a gente continua lá no carro. Vamos, bora, fechou. Bora. A gente tava falando muito assim de sacanagem também, mas tem coisa séria. É muita sacanagem, né? Você fazer 3 gols num jogo, numa final de Libertadores. Se eu não me engano, você foi o único na história que fez 3 gols numa final de Libertadores. Nos 2 jogos fiz 4, né? É, nos 2 jogos 4, mas em um jogo final, jogo com o Maracanã lotado. Todo mundo esperando, você vai e faz 3 gols. Eu tava numa noite iluminada, porque tudo que eu fiz no jogo deu certo, tudo. Sabe, a falta no terceiro gol, o chute de fora da área. A única coisa que eu fiz que não saiu perfeito, que senão ali eu tinha uma estátua no Fluminense. Tinha uma estátua, foi no finalzinho, na prorrogação, que eu chapo uma bola no canto e ele pega. Porque eu bati a bola fraca, o Washington score, eu bati ela fraca. Porque a perna também não aguentava mais, eu tinha feito tudo no jogo. E só faltava essa chapadinha, se eu acerto,
Tinha estátua. Porra, tinha, hoje tinha. Estátua, pô, tem uma placa do Pet que fez o 1000 gols no brasileiro. Imagina o Brasil, se eu faço o 4º gol na final da Libertadores, o que ia ter lá? Eu ia botar Langeiro, meu nome na Langeiros. Agora, perder aquele jogo, cara, o que representou? O que você sentiu? Até porque você perdeu o pênalti depois também, né? Não, e é bom até deixar claro que eu sou o culpado. Ninguém fala que o Conca perdeu, que o Washington perdeu o pênalti. Todo mundo lembra que o Thiago perdeu. A gente perdeu porque você errou o pênalti. Porra, como é que. Nego fala isso pra você? Fala, porra, é o que eu mais escuto. Ninguém fala dos 3 gols. Porra, tu tá de sacanagem. Você faz 3 gols numa final e o nego fala do pênalti? Achei que o ônibus ia bater em mim. Mas, não, é sério, a galera. Bater. Porra. Mas o. Muita gente lembra do pênalti. Ninguém fala. Poucas pessoas falam dos 3 gols. Lembrar do pênalti, só do pênalti, só do meu, eu acho uma puta sacanagem depois de tudo que aconteceu, depois de tudo que eu fiz. Falando a verdade agora, quando chegou naquela disputa de pênalti, de um lado o Fábio, goleiraço, que pega pênalti. Não, Fábio pega. De um lado o Muralha, você é um cara que fala, qualquer um eu não perguntaria isso. Você já sabia que era campeão? Assim, que ia ser campeão... Quando chegou naquela disputa de pênalti no Mineirão. Então, que ia ser campeão eu não sabia, mas uma coisa eu tinha certeza, que o Fábio ia pegar pênalti. Aí é o que a gente falou, e o Fábio falou isso. É, façam os gols, porque eu vou pegar um. Assim, você vai pra uma disputa de pênalti. E aí tem o Muralha, que é um cara que já é conhecido por não pegar pênalti. Ele até fica pulando, né, no meio do gol, que não é uma coisa muito típica. Uhum. Você vai mais tranquilo? Quando você vai... Vai. Contra... Vai. Você sabe que se bate... Eu vou bater tal canto. Vai ser... Ele já não pega pênalti. Então é muito difícil ele pegar. Então, nosso time, não que tava tranquilo, assim, mas tava confiante, porque ele não... Tem essa do uma, ele tava sofrendo a pressão. Não pega pênalti. Ó, na final da Copa do Brasil, te dá uma tranquilidade. Te dá uma tranquilidade, assim, pra bater relaxado. Ó, agora eu vou fazer perguntas de torcedor, de fã que mandou pergunta. Arthur de Azevedo. A torcida do Cruzeiro é diferente pra você, Thiago? Pra mim é. É, desde o momento que eu pisei em BH. Quando eu cheguei, eu nunca tinha sido recebido por uma torcida igual eu fui com a torcida do Cruzeiro. Teve a minha volta no Fluminense em 2009, mas, assim, vou te falar, não chega aos pés do que a torcida fez. Como é que foi? Foi aeroporto? Foi, né? Foi no aeroporto, eu acho, sei lá, não sei quantas pessoas, 1.000, 3.000, 5.000, não lembro. Sei que tava lotado o aeroporto. É, fizeram música, me carregaram no colo, e bandeira, faixa, boné, sabe? A recepção da torcida do Cruzeiro foi impressionante, cara. Foi amor à primeira vista? Foi. Eu sabia, eu já gostava, a minha cor preferida é azul. Eu jogava no Hilal, já tava feliz da vida porque é azul. Aí venho pro maior de Minas, que é azul. Então, bateu. É o Blue Love Forever. É o maior de Minas? É o maior de Minas, nem compara. Não precisa comparar. Isso todo mundo sabe, até nas postagens de todo mundo, é só o Cruzeiro que bota, maior de Minas. Porque os outros sabem que não são. É só o azulzinho que manda. Agora o Lucas João 7. Você gostaria de ver um clássico mineiro na Libertadores? Eu gostaria, óbvio que gostaria. Até pra gente dar porrada neles, na Libertadores ia ser bom demais. Moleque, agora a gente já tá no restaurante, a gente foi na tua casa, depois foi com você até o treino. Quanto tempo de resenha, meu irmão? Umas 2 horas? Não, amigo, vou te falar, eu tenho ainda mais 3 anos de contrato, né? Dá pra resenha por muito tempo. Boca nessa resenha, que acabou com a bateria da câmera, é resenha melhor. Quando desligar a câmera, fica melhor ainda. Melhor. Moleque, eu sou pidão mesmo, início do canal, tô precisando de uma moral, pode dar uma camisa do Thiago Neves pra gente sortear aí pra galera. Isso é com todo carinho, parceria, aí você faz o que for melhor aí pro canal pra bombar. Aí, ó, camisa do Thiagueiro. A mais bonita da América, considerada. Número 30, e vai autografar pra gente, né? Vou rabiscar ela. Dá uma rabiscadinha de leve depois. Obrigado, valeu, irmão. Tamo junto pra caralho. Obrigadaço. Foi! Valeu!